Libra, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo, beleza? Então vamos embora? Vamos lá. Eu vou iniciar a leitura de vocês com o belíssimo oráculo cigano, tá bom? Vamos lá, Libra. Signo de Libra, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Libra. 3 cartas, por gentileza. O Machado, que é um signo cigano. Para quem assistiu o vídeo que eu fiz aqui no canal, corre lá, assiste, digita na lupa do canal, a lupa, digita lá, signo cigano, que você vai ver. O primeiro link é o vídeo falando sobre os 12 signos. É o signo do Machado, referente ao signo, na grande maioria, dos sagitarianos, tá? Que mais? Que mais? Signo de Libra, por favor. Outro signo cigano, as candeias, referente ao signo de Gêmeos. Lâmina número 19. Fundo de deck, lâmina número 37. Vamos lá, Libra, tem muita coisa para ser dita aqui, hein, meus amores? Porque aqui é quando alguém tem a clareza para saber exatamente o que tem que ser feito. É quando você olha para uma situação, só que agora você já tem a clareza, né? Você já sabe muito bem como agir numa situação ou com determinadas pessoas. Nada mais te pega desprevenido, desprevenida, porque aqui você já carrega a sabedoria do tempo, da idade, a experiência, a intuição profunda, mostrando uma sintonia perfeita entre o espiritual e você. Porque para essa pessoa que eu estou me conectando, é uma pessoa muito intuitiva, esse libriano ou essa libriana. E pode ser que essa sua clareza em ver as questões difíceis, momentos difíceis e desafiadores que você estava tendo, tá? É que vai fazer você obstruir alguma dificuldade muito grande nos seus caminhos, tá? Porque tem uma coisa aqui de quebrando obstáculos muito intensos que impediam você de ser livre, de caminhar, de ir adiante. Foque-se apenas, Libra, naquilo que é importante para você. Não pegue atalhos, tá? Porque tem uma coisa de sabedoria muito grande aqui para lidar com as situações difíceis da vida. E pode ser que você tenha aprendido uma difícil lição aqui, uma lição valiosa, tá? Nos últimos tempos, aos quais você tem vivenciado muitas questões na sua vida. Então, essa clareza, essa coisa da sabedoria, não vem em vão aqui, né? Agora você sabe muito bem com quem você está lidando. Num contexto, essa situação, o que é importante para mim, não para o outro. E não tem nada de errado focar em você. Muito pelo contrário. Aqui é alguém que, inclusive, precisa focar em si para ver o que é melhor para você. Focando na liberdade, focando no momento de criar novos conceitos, novas ideias, né? Aqui é uma ruptura, uma quebra que vai haver de algo que te impedia de fluir, tá? Tem uma coisa aqui de desobstruindo algo que agora eu consigo ver com essa astúcia dessa pessoa, né? É alguém muito ligado, tá? Muito ligada ou muito ligado, tá? Aprendeu uma valiosa lição nisso tudo aqui. Aprendeu, tá?
Aqui essa pessoa aprendeu pra valer mesmo, não foi pouco não. Gratidão, universo. E quem sentir no coraçãozinho, já sabe, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa, tá te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou a Luísa aqui no Fogueira Cigana e a gente só tem a agradecer o seu like, a sua inscrição, os seus comentários que ajudam pra caramba no impulsionamento dos nossos 2 canais, Taverna Tarô e Fogueira Cigana aqui comigo. Gratidão sempre. Vamos lá? Com o tarô. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Libra, por favor. Libra. O que mais para Libra? 4 cartas, por gentileza. Opa! 6 de espadas. A rainha de copas. Pagem de pentáculos. 7 de espadas. Fundo de deck, 10 de paus. Tem uma pessoa, tá, na tua vida que você pode ter levado um baque, tá, Libra? Principalmente em se falando do emocional aqui dessa pessoa, tá? Para quem eu tô lendo. Foi um baque emocional muito grande, tá? Porque pode ser inclusive entre mãe e filho, tá? Num contexto geral aqui, tá envolvendo muito essas energias, mãe e filho ou filha, tá? Pode ser aqui que você teve que passar por um distanciamento desse filho ou dessa filha de forma repentina. Você não estava esperando, né? Num contexto aqui em que, de alguma forma, você tenha se sentido traída ou traído emocionalmente por essa pessoa, por esse contexto. E que, de alguma forma, a elegância libriana fala mais alto aqui, porque aqui é alguém que tenta manter a pose numa situação difícil, tá? Porque aqui é alguém que se sentiu muito traído, traída por um filho ou por uma filha. Ou pode ser o inverso, tá? Uma filha que tenha se sentido traída por uma mãe, tá? Do contexto, eu não posso confiar nessa pessoa, né? Infelizmente, gente, existem, tá? Existem esse tipo de energia aqui, cujo nem sempre quem é do nosso próprio sangue a gente pode confiar, né? Aqui foi uma armadilha do destino, esse afastamento físico, tá? E até mesmo emocional. Para alguém está sendo pesado carregar isso. É como se fosse uma grande traição por conta dessa outra pessoa na tua vida. E que, de alguma forma, parecia que havia aqui uma dependência muito emocional entre esse vínculo dessas duas pessoas. Parece que uma dependia muito emocionalmente da outra, né? E que agora eu preciso reequilibrar novamente o meu emocional, né? Agora você está agindo com mais cautela, está ficando mais atento, atenta aos detalhes, tá? Porque ser esperto ou esperta numa situação nem sempre te dá um bom resultado aqui. Às vezes, mais vale essa pessoa ter o equilíbrio emocional perante uma situação difícil. E que isso é o que está sendo mais difícil para esse libriano ou para essa libriana.
Agora, sem sombra de dúvidas, tá? Eu estou falando num contexto em que, ainda assim, é uma pessoa que se mostra, eu estou bem, eu estou super bem, nada mexeu na minha vida, nem esse afastamento desse filho ou dessa filha, ou dessa mãe, ou dessa pessoa na minha vida. Para todos os efeitos, eu continuo linda, lindo, maravilhoso, maravilhosa, mas por dentro é alguém que está cheio de rachaduras emocionais aqui. Sabe, Libra? Então, cuide um pouquinho melhor do seu emocional, tá? Verifique, se preciso for, se realmente trata-se de uma traição ou se no fundo, você já não estava intuindo que isso iria acontecer. E que, de alguma maneira aqui, parece que esse afastamento também veio para te mostrar que eu posso caminhar com as minhas próprias pernas. Seja esse filho, essa filha, seja essa mãe. Tá? Aqui, esse afastamento veio te mostrar que as diversas potencialidades emocionais que você tem dentro de você. Tá? Gratidão, universo. As leituras de Virgem sempre são muito desafiadoras. Né? Vamos lá. Optcha, ciganos e ciganas, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, signo de Libra, por favor. Libra. O jardim. A fechadura. A ampulheta. O que mais? Libra. Os trevos. O cavaleiro. As nuvens. Fundo de deck. A raposa. Uma coisa é certa, tá, gente? Isso aqui, ó. Energia não mente, tá, gente? Energia não mente mesmo. Baralho cigano, tarô, é super objetivo quanto à energia das pessoas. 7 de espadas com a raposa, meu amigo, minha amiga. Isso aqui é uma pessoa que realmente a gente tem que desconfiar. Tá? Porque tem uma questão aqui, tá? Em que o tempo é remédio para tudo. Tá? Eu estou pegando um libriano ou uma libriana muito reflexivo, pensando em tudo aquilo que estava ao seu alcance ter feito numa situação. Tá? Num contexto, envolvendo uma pessoa ou um grupo de pessoas, ou até mesmo um trabalho. E por mais que você quisesse abrir alguma porta aqui, lembre-se, uma porta ela só abre quando há a chave certa. Ou se você pode esmurrar uma porta para abrir. Num contexto geral, raramente alguém faz isso. Tem portas, Libra, que a gente não vale a pena serem abertas. Porque tem num contexto aqui, pode ser que você tenha parado de se comunicar com alguém. Tá? Esse filho, essa filha, essa mãe, eu não sei quem é você nessa história, mas parece que aqui houve um total bloqueio. Não há comunicação e que, de alguma forma, você sendo analítico, analítica aqui, você percebe que essa porta você não vai conseguir abrir. Ou essa pessoa não vai conseguir abrir. E aqui alguém buscando uma ideia, um conceito mirabolante, tá? Uma estratégia,
para conseguir acessar o que essa outra pessoa está fazendo, acessar o mundo de Libra aqui. Libra se mostra totalmente fechado, fechada para essa outra energia, para esse outro contexto. 6 e 1, 7 é a serpente. 14 aqui é a raposa. Quer dizer, é alguém que sentiu medo, insegurança, se sentiu traído numa situação, um golpe foi dado. Tem uma coisa de depositar a confiança na pessoa errada. Sabe, Libra? Essa leitura está muito chamativa em vários aspectos aqui. Parece que aqui é alguém que depositou a confiança numa outra e essa pessoa não retribuiu como você esperava. Tá? Eu vejo portas fechadas aqui. Tanto por sua parte, quanto pela parte do outro ou da outra pessoa também. Tá? Não tem portas abertas aqui. 1 e 2, 3, o navio. Houve um distanciamento, e houve mesmo. Né? Você veja que até nessa carta do 6 de espadas, no fundo, aqui tem um navio. Navio, no Lenormand, está aqui. 2 e 1, 3. O navio. Houve um distanciamento aqui. Houve um distanciamento. Aqui foi um baque, tá, Libra? Para você ou para alguém com quem você esteve lidando. Foi um baque daqueles. E eles estão falando, não fique se martirizando, né? Se preocupando, porque aqui, ó, literalmente é isso que está sendo dito, tá, Libra? O tempo cura todas as feridas, tá? Não antecipe nada. Viva o que você tiver que viver, tá? Faça o que tiver ao seu alcance. O que não tiver ao seu alcance é porque aquela porta está fechada. Não te pertence mais, nem pertence ao outro também. Aqui é um contexto de portas fechadas, literalmente de ambas as partes, tá, Libra? Estou sendo bem honesta nessa leitura. É uma leitura muito profunda, muito intensa, mas eu não vejo aqui sofrimento. Eu vejo conformismo, aonde aqui o tempo se encarrega de tudo. Nada mais que isso, tá? Gratidão ao universo. Quem puder, colabora com o like e vamos ativar nos comentários uma energia positiva. Sou forte e determinada. Sou forte e determinada. Sou forte e determinada. Gratidão, universo, gratidão, mentores. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!